E fala galera, eu sou Felipe Augusto e bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, como eu não tenho uma moto, né, e eu queria fazer um vídeo diferente aqui, eu baixei um jogo aqui que é tipo motovlog. Então acompanha aí, né? Não sei se vocês gostam. Gostem, né? Então se inscreve no canal, deixa o like. Tá trazendo várias coisas pra vocês. Então aqui é um vídeo diferente, um de motovlog, e vou trazer pra vocês aqui, né, que é a primeira missão do jogo, é tirar a habilitação. Então bora lá tentar fazer isso daqui, né? Então bora lá. Cuidado pra não passar por cima das linhas, isso ajudará em aprovação. Muito devagar, né? Na vida real tem um do tempo, galera. Coisa pra moto. Só que eu ainda não tenho moto. Ah! Ainda não tenho uma moto assim de verdade. Vamos devagar aqui. Eu não falar muito, galera, que eu vou tentar passar isso aqui, que é muito difícil. Desse jeito, mas eu passei de primeira um dia lá. É muito nervosismo, ainda mais que eu tô gravando. Não, que ódio, cara. Na vida real não tem muita chance, né? Aqui tem como fazer, né? Aonde que eu passei? Vamos lá, galera. Só não falar muito, é tentar passar isso aqui, que é muito difícil. Na vida real já é difícil, mas imagina no jogo. Nossa, eu tava quase, cara. Eu já tô pegando um macete, peraí.
Na parte dos cones, acho que vai ser mais difícil passar. Que esse 8 aqui. Que meu Deus do céu. A parte ali dos cones vai ser difícil. Quando eu tava fazendo autoescola, era onde eu errava, era mais ali nos cones. Ó, eu tô longe, cara. Se eu errar aqui, eu vou ficar muito com muita raiva. Ah, não, por favor, que eu não errei nos cones, cara. Passei muito. Meu erro era isso. Eu passava muito dos cones, cara. Olha, ó. Ai, cara, eu tô quase. Caraca. Nem acredito que eu consegui, cara. Ai, tiramos a habilitação, galera. Muito difícil, cara. Tu é doido. Caraca.